Team match. Let's go. Sempre um abre direito. First point for the round. Cara bem na direita. Se zero. Travar a base deles aqui, pô. Clear! Target down! Peguei bala, corri. Reloading! Tão meio aí. Não corre pra mim. Deitar dentro, você pega. No mercy! Cover me! Gosto comigo, gosto comigo. Meio, meio. Muito do meio. Muito. Expired! Dei meia sete. Fu, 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 fu. Mata o John, mata o John. Costa, costa. Dois, dois, mata o mafioso. Divido o Jojo aí. Que eu no meio. Dentro do container, eu sei. Peguei. Tô no meio, tô no meio. Watch out! No meio ainda. Tô na direita. The blue team is in the lead. Cover me! Cadê? Cadê? Um no meio. Clear! Você sai. Só da direita, só da direita. Expired! Reloading! Do jeito, sai. Clear! Eu do jeito, do direito. Watch out! I need a weapon. Nice shot. Okay, okay. Clear. Do direito comigo. Que eu watch chamo? Out. Puxou aí direito. Reloading! Great! You're about to win! The blue team is about to win! Saindo da base aqui. Sem bala, velho. Depois dessa eu vou passar aqui, velho. Agora mais. Half of the match is over.
And the blue team is in the lead. Pro lado e 80 pro outro. Blue team victory. Vamos passar a play agora? Não, depois. Oh,